Nesse vídeo eu vou te contar sobre o caos da Angelina e a tristeza do Jeca e Zero. Oi, gente linda! Bem-vindos ao meu canal, meu nome é Maria, mas bora pro que interessa! E vamos começar com o caos da Angelina e a tristeza do Jeca. Seu compositor se chama Angelino de Oliveira, esse cara aqui. A obra foi apresentada pela primeira vez em 1918, no Clube 24 de Maio de Botucatu, cidade onde se estabeleceu o compositor. Essa música é considerada um dos clássicos da música sertaneja brasileira. Durante alguns anos, ela passou por algumas modificações e, em 1937, ela foi gravada pelo cantor Paraguaçu e ficou popular. Em um livro chamado Nasci Naquela Serra, de 1996, o escritor Paulo Freire narra a história de Angelino de Oliveira, incluindo a importância da música na sua vida. Beleza. O Jeca de Oliveira, Angelino de Oliveira, não se interessa pelo meio rural, pelas suas catástrofes, pela sua miséria, mas sim pelo íntimo sentimental, no que seria o tom que a música caipirinha ou sertaneja ganhou forma. Do tipo, a canção popular conserva a nostalgia da roça. Aí bora pra história do vídeo resumido. Se você quiser ver esse vídeo completo da obra, eu vou deixar o link aqui na descrição. O trem parou na estação de Ribeirão Preto. E uma família, marido, mulher e três filhos, entraram nesse trem. E todos estavam dormindo tranquilos durante a viagem, com exceção do marido que via as estações passarem. O marido que estava saindo de Ribeirão Preto, onde tinha trabalho e tudo mais, estava indo em direção a Botucatu, na intenção de montar um consultório de dentista. Sonho dele. Objetivo dele, isso é dito na letra da música, de forma cantada, obviamente. E ele tava muito agoniado, porque tipo assim, ele tava deixando um lugar onde a gente tinha trabalho, onde ele tinha certeza de que ia ficar tudo bem, pra uma coisa duvidosa, entendeu? Lá pela frente ele só sabia que tinha que cuidar dos três filhos, com o sonho de montar um escritório de dentista. Ele não tinha nada em Botucatu, mas ele tava indo. O trem parou e o marido foi acordar a mulher, que pegaram juntos os filhos e desceram do trem. E começou a cair aquela chuva fina de gelar até os ossos, entendeu? Aí apareceu um carregador que pegou as malas deles, colocou em um carrinho, começou a andar com ele e começou também a cantar uma música. Sobiá, no caso, sobiá. É, não vai. O carregador pegou as malas deles e carregou pela estação assobiando uma música. Se você sabe assobiar, então você se sente uma pessoa sortuda, porque eu não sei. Então Maria, a esposa, notou que a música que o carregador estava assobiando era a música do seu marido. E ele lá, no mundo da lua, com um monte de preocupações, sem notar que o cara que estava do lado dele estava cantando a música dele. E depois que eles pararam, finalmente, o Oliveira notou que o carregador estava cantando. E ele perguntou se o carregador sabia que ele estava cantando. Assobiando. E aí ele disse que era de um caboclo bom, que só produzia coisa boa, entendeu? E perguntou se Angelino queria ouvir mais. Foi então que Angelino não se aguentou. Caiu no choro de tanta emoção. E aí o carregador, sem entender nada, perguntou o que estava acontecendo. O cara começou a chorar do nada. Aí o Angelino disse que o caboclo bom era ele. E os dois se emocionaram, gente. Cena linda demais. Agora eu vou ler o último trechinho dessa música. Naquela noite fria e escura, ele disse que aquele encontro foi como se um raio de luz cortasse o ambiente de amargura e arrematava, pois Angelino sentia ali, naquela plataforma deserta, no anonimato de autor de Tristeza dos Jeca, a intensa glória de ser feliz. E é sobre essa história que a música fala. E agora bora para a música Zero, de Lilik e os Caramelos. Espero ter pronunciado direito. Bom, a banda Lilik e os Caramelos é um grupo musical brasileiro fundado em 2015, em São Paulo. A obra está relacionada à identidade, a como cada um se vê no mundo, como a gente se vê na sociedade, como a gente se vê inserido ou excluído de um determinado grupo. A música não tem um gênero específico, mas os instrumentos utilizados são baixo, guitarra, bateria e trombone. A composição é de Lilik, essa pessoa aqui, e a interpretação é dessa pessoa e do grupo em si. E a música é um hit, pois fez a carreira da banda decolar. Apesar de não ser possível definir um determinado gênero para essa música, as influências musicais que estão presentes no trabalho de Lilik são MPB, samba, black music, rock. É uma coisa bem diversa, bem variada.
Vou deixar o link de ambas as músicas aqui na descrição para vocês ouvirem. E é isso, gente linda. Muito obrigada por ficarem até aqui. No meu canal tem vídeo toda quarta-feira, ao meio-dia. E no meu Insta eu disponibilizo mapas mentais de todas as obras do Paes. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe o like para que ele possa alcançar mais pessoas que gostem ou precisem desse conteúdo. Se você não for inscrito, por favor, se inscreva e não esquece de ativar o sininho de notificação. Se você tiver alguma dúvida, é só deixar nos comentários. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!